de hoje é sobre oportunidades de inovar no mundo low-tech. É uma cena que com certeza você já viu. Filas no começo do mês em grandes bancos e também nas lotéricas. E você passando por lá se perguntando o que leva uma pessoa até o banco para fazer um saque ou para fazer pagamentos. Pois é, parte da explicação está no estudo que saiu essa semana, interessantíssimo, mostrando que ainda existem 48 milhões de brasileiros, essa população é um pouco maior que o estado de São Paulo, que simplesmente nunca usaram a internet. O recorte na população acima de 60 anos bate 68%. Nós estamos falando praticamente de 3 a cada 4 indivíduos. Eu queria ressaltar aqui dois pontos. O primeiro é, quando nós criamos uma jornada do usuário, interfaces, aplicativos, e nós julgamos que todo mundo está nesse mundo, pode ser um grande erro. Então, muitas vezes, quando você faz um passo para inovar o seu negócio, você pode estar excluindo uma parte importante do público. Então, o primeiro insight aqui é o seguinte, sempre manter backup, outras linhas de atendimento que permitam que essa pessoa continue consumindo o seu produto ou serviço. Segunda preocupação aqui é, por exemplo, com a discussão que tinha na capa da Época Negócios de algumas semanas atrás, falando de velho aos 35 anos, que as empresas estão com uma certa obsessão de contratar nativos digitais porque entendem que eles compreendem melhor esse mundo de muitas interfaces, de super digitalização e representam o futuro. Mais uma vez, um problema quando nós levamos em conta qual é a densidade demográfica em cada parcela da população brasileira. A parte da população acima de 70 anos não para de crescer e vai ser um mercado consumidor muito importante. O que me leva para a terceira discussão. Nós estamos focando grande parte da discussão de inovação em gadgets, em coisas muito high-tech. Então toda a discussão é em torno das 12 tecnologias disruptivas, como é que nós vamos mergulhar de vez em interfaces de realidade aumentada e virtual, e nós estamos esquecendo uma parcela muito importante do público. Então veja que tem oportunidade de inovação justamente na antítese do que muitas empresas têm feito. Isso vale, por exemplo, para o pequeno varejo, que está olhando o movimento dos grandes varejistas e se perguntando, será que sobra alguma coisa para que eu possa fazer? É claro que a parcela desse público tem um poder aquisitivo menor, mas isso não quer dizer que ele seja irrelevante. É um grande público que demanda soluções low-tech. No final, a conclusão é o seguinte, tem muita oportunidade de inovação, seja com muita tecnologia, com pouca tecnologia para um público mais jovem ou para um público mais experiente. O perigo é ignorar essas tendências. Esse estudo está aqui no link do post e vale muito a pena dar uma olhada para entender como é que é esse comportamento, especialmente na sua região do Brasil.